Algumas pessoas dizem que água com açúcar acalma, né? Ouço isso desde que era pequeno, né? Minha avó falava, minha mãe. Mas pra mim não funciona não. O que me acalma é água com sal. É água com sal que lava minha alma, que renova meu espírito. Pode saber que uma boa parte da minha infância, a melhor parte da minha infância, eu passei aqui em João Pessoa. É uma lembrança inesquecível. Voltar aqui, viver esse momento aqui é divino. Então, experimente fazer coisas que acalmem o seu coração. Se for água com açúcar, tudo bem. Mas posso dar uma dica? Experimente água com sal, velho. Essa aqui, ó. Vai ficar muito bem. Sua alma vai se sentir super bem. Beijo no coração.